virem aqui. Muito obrigado, Mícius. Eles iam me matar, mas você os matou primeiro. Outros deles viram. Rápido. Eu te vi. Você gosta de derramar sangue em solo sagrado, igual a mim. Não sou como você. Agora cala a boca e me siga antes que mate nós dois. Morte aos nossos opressores e a todos os outros que tentarem tomar a ilha de Delos. Seu povo é livre. Mais do seu povo vai morrer se não se calar. Silêncio foi a causa disto. Gritaria até meus pulmões sangrarem e todos os soldados morrerem! Malaca! Mais do que devia. Podia ter causado a morte de nós dois. Então nosso sacrifício inflamaria o coração dos rebeldes. Eles jogariam todos que não são de Delos ao mar para Poseidon mastigar e cuspir fora. Eu não sou de Delos, sabe? Os espartanos que lutaram e morreram pela rebelião também não são de Delos. Os atenienses querem estas ilhas por nossa riqueza. Os espartanos querem estas ilhas para Esparta. Não vou permitir. Não precisamos deles. Não queremos eles. Só o povo de Delos deve governar Delos. Agora, se não se importa, vou direto até Kira. Os rebeldes precisam deixar suas cavernas. A hora de atacar é agora. Vá e não volte mais. Todos os soldados de Delos vão estar atrás de você. Deixe que me encontrem. Já mandei um deles para a cova. Adoraria mandar outro.
Sócrates! Outra pessoa de fora... Ah, Cassandra, ver você em Delos deixa meu coração aliviado. Então me diga, como foi seu encontro com o prisioneiro rebelde? Você não disse que ele era um lunático extremista? Ah, mas quem sou eu para julgar o que é demais ou loucura demais? Não passamos dos limites, às vezes? Ele teria jogado você e suas filosofias para dentro do mar. Talvez quando eu era mais magro, tanto em peso quanto em filosofias. Então diga-me, conseguiu resolver a situação sem derramar sangue? O rebelde tinha guardas. Eu os libertei. Interessante. Você achou que a vida de um ladrão e assassino valia mais do que a de soldados cumprindo seu dever? Eu nem estava pensando nele, para falar a verdade. E quanto ao rebelde? Deve estar voltando para Mykonos. Se sabe o que é bom para ele. Nossas escolhas são como ondulações na água. Parecem pequenas e insignificantes no início, mas podem se tornar ondas gigantescas quando chegam em seus ciclos finais. É um prazer, Sócrates. Posso sempre contar com você para me dar uma dor de cabeça terrível. O prazer é meu, Cassandra. Espero vê-la em alguns simpósios novamente. Não fique no aguardo. Ei, baixa um pouco.